um pouquinho? Já comi, amor. Almocei já. Quando o Alberto chegou, eu tinha acabado de almoçar. Tá gostoso? Tá? Nossa, que papageiro, doutor Gelo. Ela enfia por eu contando. Mas a criança de jeito quando tá aprendendo. Ai, que frango demorado. Ó, delícia. Tá gotogelo, Cici. Se eu puxar, puxa. Segura aqui, ó. Isso. Segura? Não? Então tá. Deixa assim, então. Morde aqui, pode. Pega aqui, ó. Sim? Ai, que delícia, Matia. Comendo, mãe. Aleluia, te deu papanta, do roxo. Nossa, que delícia!